So good morning, good afternoon, and good evening to our colleagues joining us online. I'd like to offer a warm welcome to everyone joining us in the room. Gostaria de dar as boas-vindas a todos, bom dia, por estarem aqui nesse evento inaugural do IEG 50. Eu sou a Sabine Bernabé, sou a primeira nova diretora-geral de avaliações, e devo dizer que a minha indicação em 1º de agosto deste ano para o IEG, o Grupo Independente de Avaliação, me faz sentir muita sorte de poder coincidir com esse marco, e será uma oportunidade, mais à frente falaremos sobre isso, de discutir como podemos pensar na função da avaliação em uma instituição e como isso pode ser mais útil para o Grupo do Banco Mundial. Há muito tempo admiro o IEG, que é uma entidade que determina padrões, normas, com muito rigor no âmbito das avaliações, e é um exemplo da função que esse grupo de avaliação independente pode desempenhar no Grupo do Banco Mundial. É uma honra poder liderar esse grupo. Aproveitarei, sem dúvida, o trabalho excepcional dos meus antecessores, fortalecendo o valor agregado do IEG, não só como ferramenta de prestação de contas, mas como uma ferramenta para aprender e implementar mudança e efetividade. Teremos o grande privilégio de ouvir três ex-diretores e diretoras gerais hoje de manhã. Nos próximos minutos, gostaria apenas de rapidamente mencionar a importância desse aniversário para o Grupo do Banco Mundial, as oportunidades que representa para formas como o IEG pode contribuir para fortalecer a efetividade do Banco Mundial nesse momento da evolução e o papel essencial que o engajamento, a qualidade e a oportunidade terão para o IEG.
Esse marco, portanto, 50 anos de avaliações independentes do Banco Mundial, não é um aniversário só do IEG, mas sim do compromisso do Banco Mundial com a prestação de contas, com aprender com o passado para continuamente melhorar. E às vezes damos isso por certo, mas o Banco Mundial, em 1973, estava na vanguarda ao estabelecer uma unidade absolutamente independente, dedicada à avaliação de programas ou projetos concluídos, o que nunca tinha sido feito antes. A visão na época era ter uma avaliação objetiva da efetividade do projeto e aprender continuamente com a experiência, o que se tornou um padrão para as instituições comprometidas com o ciclo de feedback, de retorno e aprendizado, e avaliações independentes com um papel de complementariedade. E, de fato, a prestação de contas é essencial para a credibilidade das instituições públicas e também é importantíssimo para a confiança que as pessoas depositam nas instituições públicas, como o Grupo do Banco Mundial. E a avaliação tem um papel vital na construção dessa confiança e também na contribuição para o fortalecimento da efetividade das nossas instituições, contribuindo com lições sobre o que funciona e o que não funciona, e alimentando esse ciclo de aprendizado com o passado para melhorar a efetividade do desenvolvimento no futuro e informar decisões futuras. A avaliação objetiva, imparcial, também nos dá contribuições práticas e vitais sobre como interagir entre o conselho e a gerência e tratar dos problemas globais do desenvolvimento, que será essencial no contexto do roteiro de evolução, e estou animada de poder conversar sobre esse tema durante os painéis de hoje, o que me leva ao segundo ponto desse roteiro de evolução. Este 50º aniversário chega em um momento muito peculiar e importante para o Banco Mundial, ao considerar a adoção de uma nova missão, visão, baseado em um novo modelo de operação e financiamento, para poder dar conta das mudanças nas necessidades dos seus clientes e o ambiente em mutação no contexto global. É importante que o IEG, então, faça um balanço da sua evolução na instituição e como pode continuar mudando daqui para frente e ajudar assim o Banco Mundial a levar a um impacto no desenvolvimento de uma forma mais efetiva e eficiente para o planeta. A pandemia da Covid-19 realmente frisou a necessidade de se adaptar constantemente em um ambiente de desenvolvimento constantemente em mutação e complexo. Os ajustes de rota desempenharam um papel fundamental nesse processo. Teremos que determinar como que a avaliação poderá apoiar todas as nossas ações, com ênfase nas novas estratégias que implementaremos para enfrentar os desafios do desenvolvimento global, enquanto continuamos concentrados nas necessidades dos países clientes. Informações, dados científicos serão necessários para entender o que está funcionando para poder aumentar a escala desses projetos. O IEG trabalhará estreitamente com o Banco Mundial, corporação, com a Amiga, para ver melhores formas de colaboração. Precisamos de contribuição objetiva, informações sobre o que podemos fazer para trabalhar melhor juntos. E precisamos de todas as habilidades necessárias, mas também mobilizar financiamento público e privado para apoiar os países enquanto tratamos dos desafios globais do desenvolvimento. Precisamos pensar sobre como vamos monitorar e avaliar a implementação do roteiro de evolução nessas circunstâncias cada vez mais difíceis e como podemos incluir ciclos de feedback para ajustar nossa rota. Temos o Dr. Sérgio Firpo, secretário de Monitoramento e Avaliação de Políticas Públicas do Governo do Brasil, estará aqui conosco e apresentará suas visões sobre como podemos usar a avaliação para tratar dos desenvolvimentos do desenvolvimento global. E Ajay Banga fez um chamado para mudar a forma como avaliamos e mensuramos o sucesso, nos concentrando menos no volume de recursos financeiros e mais nos resultados e impacto alcançado com aqueles recursos.
E não vejo a hora de ouvir as opiniões dos nossos participantes do primeiro painel para determinar novas formas de mensuração. A avaliação, sem dúvida, desempenha um papel essencial no reforço da orientação aos resultados. Precisamos avaliar os resultados do financiamento do Banco Mundial, identificar o que funciona, o que não funciona, em termos de alcançar os impactos, mas também trabalhando juntos com os administradores do banco para reforçar o foco nos resultados ao trabalharmos com teorias da mudança e estabelecendo mecanismos fortes de monitoramento e avaliação. Finalmente, antes de encerrar, o último comentário que gostaria de fazer é que, para assegurar o valor e a utilidade de uma avaliação durante esse período tão essencial, o IEG precisa continuar fornecendo um trabalho de qualidade de uma forma fácil de usar as informações e de forma oportuna. Ouvirei todos os stakeholders, as partes interessadas, o conselho, nossos países clientes, para entender as suas dificuldades, para que possamos criar programas de trabalho e avaliações que tragam evidências relevantes no momento certo, relatórios acessíveis para responder essas perguntas. Um envolvimento contínuo nos permite ter uma compreensão clara da situação, do contexto, das limitações das diferentes partes interessadas para dar, no final, uma avaliação equilibrada e útil. Cria também adesão por parte das partes interessadas e aumenta a confiança. É importante lembrar que, muitas vezes, as avaliações dão como resultados difíceis verdades de aceitar, não é? A qualidade e o rigor das provas da avaliação continuam a ser um ingrediente muito importante para consolidar essa credibilidade. E a adoção de novas tecnologias, utilizando novas fontes de dados, novos métodos em termos de projeto e em termos, ou sim, também de portfólio, ajudam a fazer avaliações cada vez mais matizadas. E é preciso que isso tudo seja baseado no rigor, o que é essencial para avaliar o roteiro de evolução no nosso caminho para um Banco Mundial mais eficaz e dinâmico. Então, estes 50 anos da IEG são uma oportunidade para reflexões, pensamentos, ideias, e eu espero poder continuar a trabalhar convosco todos depois desta celebração. Convido agora o primeiro panelista, diretor-geral da Banco Mundial para Operações, e Abdam Salam Bello, diretor executivo e co-presidente do Comitê de Desenvolvimento. Muito obrigado. So thank you very much. Muito obrigada. Obrigada, Ana Abdul Salam Banga. E obrigado a todos que se juntam a nós para este evento da comemoração do 50º aniversário do IEG. A primeira sessão vai ser o papel da avaliação para promover aprendizagem com base na experiência para melhores resultados e para lançar as bases para o caminho a seguir no roteiro de evolução e também ressaltar o papel do IEG como uma ferramenta de avaliação. Como é que a avaliação serve o apelo do presidente Banga para melhores resultados e responsabilidade? Muito obrigado, Sabine. Permita-me, em primeiro lugar, dar-lhe as boas-vindas ao Banga e também desejar feliz aniversário para o IEG. Eu não sei o que é que representa fazer 50 anos, mas eu deixo que as pessoas envolvidas decidam. É uma maravilha ter essa celebração, muito interessante ouvi-la em termos de reflexões sobre
o papel da liderança quando o banco criou esse ESG na época. Eu sempre respeitei muito o papel do ESG, seja para examinar um projeto, seja para examinar o desempenho do portfólio na região, como eu estava servindo no campo, por exemplo, entregar os projetos para as avaliações, etc. Então, eu acho muito boa essa parceria e considero que é muito importante ter dados independentes e objetivos. Essa informação é muito importante. Nós temos um papel muito importante e, se cometemos erros, custa muito isto. Então, é preciso poder corrigir o nosso rumo a tempo. Por isso que é importante ter a contribuição de EG. Mas a sua pergunta é muito boa. A pergunta é, como é que vamos poder responder a esse apelo enorme de um mandato expandido, aumentado do banco? E como é que a avaliação entra nesse processo? Eu acho que ninguém, não escapou a ninguém a ideia e o fato de que estamos atravessando um processo de transformação enorme. Isto foi um apelo que foi lançado em nossa direção há um ano, durante as reuniões anuais, que deu origem a esse processo do roteiro de evolução. Foi um caminho muito importante para aqueles que estão fora e olham para o banco. O que é que o banco representa para o mundo exterior e o que isso significa para uma instituição como a nossa ter de mudar? E a conclusão deste ano é que a conclusão é inevitável. É preciso fazer ajustes, é preciso mudar, é preciso adaptar-se às circunstâncias em evolução do mundo exterior, né? Em termos das nossas operações, o que muda é que demos um passo atrás para ver quais são as necessidades mais prementes do mundo, em que o Banco Mundial, com a sua expansão mundial, com as suas diferentes partes, pode contribuir para, enfim, mudar, melhorar e ter melhores resultados. E isto é algo muito geral, e os desafios mundiais estão aí, temos que enfrentá-los. Eles são muitas vezes transfronteiriços, mundiais, mas o que é que encontramos a nível de cada um dos países? Portanto, a primeira transformação é que estamos nos preparando para adotar um mandato em que vamos poder tratar das questões mundiais, da comunidade mundial, não é? Mas a nível dos países também. E o que estamos fazendo é traduzir esse mandato nas nossas missões e articulados em torno desses desafios mundiais e de tomar decisões operacionais para levar a cabo essa tarefa. Nós temos programas a nível mundial, estamos discutindo isso com a diretoria, estamos discutindo isso com os clientes, com as partes interessadas, mas outras maneiras de fazer também. O que eu estou tentando fazer como diretora de operações é responder a pergunta, do ponto de vista operacional, temos as ferramentas adequadas, estamos bem utilizando essas ferramentas? E isto é algo muito amplo, algo muito importante em termos de contribuição, introdução, será o nosso boletim organizacional, né? Esse boletim é muito importante e é diferente, o novo boletim é diferente do antigo. Primeiro, isto passa a nível muito. Passamos de 100 indicadores para 20 indicadores, que refletem os desafios mundiais que estamos a tentar enfrentar, e o grupo do Grupo Mundial, que eu adoro, e procura obter resultados mais do que resultados intermediários. Isto é que vai ter de mudar. Não é apenas um número X, Y, Z, mas a vida das pessoas está mudando. Se há mais empregos, melhores empregos, e aí ambos teremos que nos ajustar isso. Mas apertem os cintos, as mudanças vão acontecer, vão continuar acontecendo, e realmente é apaixonante poder participar na concepção, mas também na implementação dessas mudanças, com todos os parceiros juntos. Muito obrigada, espero poder trabalhar juntas em termos de resultados, mas também compreender se temos as boas ferramentas e se elas são relevantes e eficazes. Kun,
O Banco Mundial, à medida que revê esta missão, esta visão com novas estratégias, falando sobre os programas mundiais prioritários, etc., a seu ver, qual é o papel da avaliação para apoiar a concepção dessas novas estratégias? Muito obrigado, Sabine. Devo felicitar também, dar os parabéns à IG, não é? Falamos sempre sobre os bens públicos mundiais. Eu acho que o IG agora é um bem público mundial. É importante não só para o Banco Mundial, mas para toda a comunidade de desenvolvimento. Os recursos de desenvolvimento são poucos, só podemos gastá-los uma vez, então, portanto, a maneira de gastar esses dinheiros é muito importante. Então, a avaliação é muito importante. Parabéns, eu participei do seu recrutamento, estou muito feliz de o ter feito. Tenho certeza que você vai fazer coisas muito boas para o banco. Quando vi o emblema hoje aqui, pensei, estou na conferência certa ou não? Porque não conhecia, né? Eu estou muito feliz de participar deste aniversário do IG. Em termos de avaliação e do processo evolutivo, há vários pontos iniciais. Há ênfase na conhecimento, resultados, parcerias, sistemas nacionais. Esses são elementos onde o IG pode fazer contribuições. O IG é um repositório de conhecimento. E durante o processo de evolução, o banco já usou essas informações para fazer contribuições. Nós examinamos as provas e os fatos, não é, comprovantes, para tomar essas decisões. Muito útil. Também, a minha esperança é que as equipes vão, que são temas, os temas vão identificar os tópicos prioritários. Temos um déficit de estratégia aqui. Muitas vezes, o IG teve que imaginar ou adivinhar o que é que a teoria de mudança é. Mas agora, já sabendo o que é a teoria de mudança, isso vai facilitar a conversa, facilitar o trabalho do IG em termos de avaliação e os resultados serão mais úteis. E, finalmente, eu diria que o IG participou da formação de capacidade de avaliação. Ana mostrou bem a ênfase nos sistemas nacionais, os sistemas de país. Aplaudimos muito isso. O IG pode fazer com que os países tenham mais consciência daquilo que funciona e daquilo que não funciona. Que os países vão ter um papel mais importante. Então, esse desenvolvimento de capacidade vai permitir propagar tudo o que aprendeu o IEG, agora que então passa para os países. Isso é muito importante. Muito obrigado. Com isso, para mim, é realmente uma fonte de inspiração, para nós todos, aliás, pensar nas diferentes dimensões sobre como podemos utilizar o conhecimento que temos de melhor maneira, de maneira mais útil, e como podemos utilizar as lições aprendidas e colocá-las à disposição dos países. Abdul Salam, falamos sobre como é que o IG pode apoiar o mapa de evolução e outra. Pode desempenhar sua visão sobre o papel do IG e na questão da responsabilização no momento da implementação do roteiro de evolução? Bom dia a todos. Fica difícil tomar a palavra depois dos meus dois predecessores que conhecem tudo isto tão bem. Mas antes de começar, gostaria de dizer que para nós é um grande prazer tê-la como chefe do IEG. Parabéns ao comitê que a escolheu para desempenhar esse papel tão importante para o banco. Seja bem-vindo e espero poder colaborar de maneira muito próxima consigo. Segunda coisa que eu queria dizer, a importância para que o IEG compartilhe essa experiência. Antes de vir ao banco, eu trabalhava com outra instituição, justamente no gabinete de avaliação, que foi o Banco de Desenvolvimento Islâmico. Nós vimos naquela época que uma cooperação próxima com o IEG permitiu transformar aquele gabinete de avaliação do outro banco com definição clara dos papéis e também o caráter independente da organização. Isso foi um resultado que valorizamos muito, isto é, qual é o papel do EIG, o impacto quando se fala de parcerias, mas também todo o legado
porque é um processo em curso, né? Agora, em relação ao roteiro de evolução, examinando isso do ponto de vista do interesse dos países, qual a importância do conhecimento? Saber o que funciona e o que não funciona é muito importante, mas o que nós estamos agora considerando é não apenas aquilo que funciona, mas como aquilo funciona e o que está por trás do bom funcionamento dessas ideias. Quer dizer, para tirar as práticas exemplares e transpô-las para as realidades dos países. É uma das dimensões que examinamos agora. A segunda dimensão é quando fazemos uma avaliação sobre o papel dos MDBs, dos Bancos Mundiais de Desenvolvimento. O que é que fazem esses MDBs, esses Bancos de Desenvolvimento Multilaterais? Esses bancos ainda têm relevância hoje? Será que eles estão adequados ao seu propósito? A relevância desses BMTs, o impacto, falando com os países, por exemplo, eles perguntam qual é o impacto do país, as pessoas se perguntam nos países qual é o papel, o impacto do Banco Mundial nos últimos 50 anos no meu país. São perguntas difíceis, mas nós temos que poder responder essas perguntas. Portanto, o IEG vai ter um papel muito maior nesse roteiro de evolução, generando conhecimento, o know-how e também traduzir todo esse conhecimento em operações de impacto e também em termos de prestação de contas, né? Prestar contas ao Conselho, à instituição, mas prestar contas também a nível de operações em relação às outras partes interessadas, os parlamentos, as organizações da sociedade civil. Então, esta é uma interconexão necessária. Algo muito importante, Sabine, que você disse, foi a questão da confiança. Confiança, qualidade da avaliação, independência das avaliações, boa qualidade dos resultados. Isto é que nós utilizaremos como base para consolidar essa confiança. Você mencionou a teoria das mudanças, G, evolução, evolução oportuna e também a teoria de mudança, para que isso seja mais relevante e adaptada ao sistema nacional de cada país, para que essa teoria de mudança seja muito importante. É o que se chama agora o que fazer para que isso seja mais relevante com o tempo e mais ágil também. Usávamos muito essa palavra ágil. Isto também vai desembarcar. E o último ponto, rapidamente, o papel dos nossos colegas ou do Comitê de Desenvolvimento, né? O Comitê de Desenvolvimento tem um papel muito grande. O Comitê de Desenvolvimento tem um papel muito grande, não só para o banco, mas para os países também. Qual seria o melhor papel para esse Comitê de Desenvolvimento? Mas como também utilizar melhor a tecnologia, os dados? Mencionou-se aqui a disponibilidade dos dados, né? Mas também a qualidade dos dados para que eles sirvam de base para tomar decisões, não só de parte do banco, mas também como é que ele pode servir de base para a decisão das partes, outras partes interessadas, países, etc., né? Então, no final, ao examinar o ciclo de projetos, a avaliação é um componente crítico desse processo. A avaliação, naturalmente, deve servir para garantir a qualidade dos futuros projetos que serão levados a cabo nos países. Muito obrigada, Abdul Salam. Acho que você nos deu um quadro bastante abrangente do que pode fazer o IAG. Eu estou realmente satisfeita de vê-lo desempenhar o seu papel nesse contexto para que se seja aprovado na prova do desempenho, por assim dizer. Ana, vamos tentar amarrar um pouco essa questão, porque eu sei que você tem que sair. O que você acha das complexidades do roteiro em termos de avaliar os desafios do desenvolvimento mundial e como é que o grupo pode
ser útil neste processo. Nós temos bastante experiência em avaliação de projetos e seus componentes. Em relação ao roteiro, nós queremos implementar bons projetos e em escala. Queremos avaliar o impacto dos programas que têm uma extensão maior em termos de implementação, que agora estamos fazendo um escalonamento, e também nós queremos uma abordagem mais transformativa. Como passar de uma abordagem de projeto a uma abordagem programática, isto levando em conta a eficácia e efetividade. Nós estamos voltados ao detalhe, temos abordagens de projeto a projeto, mas queremos passar a uma abordagem mais programática, como eu disse, e um desafio para avaliação. O grupo deve ter uma perspectiva temática sobre as questões, portanto. Recentemente, vimos estudando a questão de gênero e em ambientes frágeis e de conflito. E isto vem no momento em que há uma nova estratégia do banco. E estamos trabalhando também como grupo do Banco Mundial. Estamos tentando ter um impacto mais amplo, maior na nossa técnica de avaliação e monitoramento, passando de especificidade de projetos à especificidade de programas. Sim, creio que isto é algo dentro da capacidade do IEG, trabalhar com nossos microprodutos e também com questões temáticas e explorar como podemos avaliar o impacto, aliás, em termos de uma perspectiva da carteira. Gostaria de agora perguntar ao Kun. Falamos sobre o roteiro evolutivo, como podemos trazer este feedback e fortalecer a efetividade. Que sugestões você teria sobre sermos mais úteis em termos da época certa, do formato certo? Continuando o que disse a Ana, em primeiro lugar, nós queremos tudo isso hoje. Queremos tudo, sempre queremos o impossível, mas quanto mais rápido tivermos a informação, melhor. A perfeição pode ser o inimigo da relevância. Como a Ana disse, que se trabalharmos mais com uma perspectiva de programa e avaliarmos no final de um programa envolvendo muitos países, o que se cria é uma pedra tumular. Nós devemos fazer análises transversais em relação aos países e acompanhar o tempo. Por exemplo, durante a COVID, o IEG funcionou bem acompanhando as operações à medida em que elas estavam em andamento. Não se deve esperar ao final para dar um balanço, mas ir acompanhando enquanto o programa estiver em andamento. Com esta abordagem, é importante enfatizarmos a nossa contribuição aos SDGs, ao controle do clima, portanto,
É importante ter mais avaliação, acompanhando mais correções de rumo. Mencionou-se a questão da estratégia em relação às mulheres, aos estados frágeis e o impacto das mulheres nesses estados. Tudo acontece muito rápido e esperar até o final não vai nos ajudar. Nós temos que trabalhar, então, com o tempo em andamento, e isto aumentará nossa contribuição na nossa parceria com terceiros. Muito obrigada por levantar essa questão. É a questão de equilibrar a questão do acompanhamento em andamento e correção de rumo à medida em que os projetos ocorrem. Eu gostei muito da imagem da pedra tumular. Salam, como você sabe, parte da história da avaliação independente tem sido fortalecer a capacidade de avaliação dos países. Qual você acha que é o melhor caminho de apoiar essa questão? Sempre defendemos a formação de capacidade transversal no grupo Banco Mundial. Depois do que eu disse em relação ao ciclo de projeto e qualidade, temos que pensar em termos de prestação de contas. Essa questão nos países é fundamental. A prestação de contas, a transparência, como tudo isso ajuda a apoiar a governança. Nos nossos países, há muita demanda, muito apetite para formar capacidade, principalmente na área de avaliação, que ajuda o país a desenvolver políticas sadias, boas. Uma das questões da maior importância é a questão dos dados. Há muito a fazer nesse sentido, não apenas em termos de disponibilidade, mas de qualidade dos dados em relação ao país, às instituições e à coleta de dados, uma parceria nesse sentido em relação à estatística. Isto é básico. E que tipo de metodologia devemos desenvolver com os interessados diretos nessa questão do conhecimento, da prestação de contas? Isto é básico. Sabemos também que há questões em relação ao repositório dos dados, principalmente quando falamos de gênero, quando falamos de países frágeis. Também, como construir parcerias melhores. Eu sei que o IEG tem formado parcerias, principalmente com a Iniciativa Global de Avaliação, e em relação à evolução da rotina, avaliação de país, modelos sistemáticos dos países, que outros parceiros podemos ter desempenhando um papel mais forte para desenvolver a prestação de contas e a governabilidade nos países, e tudo isso paralelamente à manutenção da divisão de tarefas. Portanto, por um lado, temos o conhecimento, a prestação de contas, por outro lado, temos que ter a transparência, a governabilidade, e tudo isso junto deve levar a um impacto sobre a população. Portanto,
Esta formação de capacidade envolve bons sistemas de país e que haja um desempenho melhor possível. Muito obrigada, Salam. Eu estou satisfeita com essa perspectiva de parcerias com outros departamentos do banco em termos de dados de prestação de contas. Isto é muito importante também continuar a trabalhar com parcerias tais como a GEI. Isto conclui as nossas perguntas. Eu gostaria de saber se há perguntas da plateia aqui e também virtual. Creio que já houve perguntas online. Enquanto vocês se animam a fazer uma pergunta aqui, uma das perguntas online, começando com a seguinte: o desempenho em termos de desembolso nos projetos está sempre alinhado com o desempenho e o impacto? Ou seja, os nossos desembolsos são uma boa medida do impacto? Sim e não. Se o projeto é bom e o desembolso está indo bem e a implementação anda, é muito bom, mas se o projeto tem algumas falhas que não foram ainda detectadas ou se não são ótimas, o objetivo não será alcançado. E isto vai junto ao que Kuhn dizia, esperar até o final para saber o impacto. Portanto, nós temos essas etapas intermediárias. Portanto, o banco deve ser muito franco em relação à implementação de projetos. Não é um problema dizer que o projeto não está sendo satisfatório no momento. Temos que consertá-lo, precisamos de ajuda para consertá-lo. É muito melhor do que dizer, bom, não está tão ruim assim, vamos continuar, porque temos uma enorme responsabilidade, nós queremos melhorar a vida das pessoas. Muito obrigada, Ana. Alguém aqui da plateia gostaria de fazer uma pergunta? Meu nome é Avery Stone, do IEG. Eu gostaria de perguntar ao grupo, nós temos a obrigação de prestar contas e de aprender. A prestação de contas pode levar a um fechamento e a outra questão a uma abertura. Nós temos, então, a prestação de contas por um lado e a questão do aprendizado, que parecem se opor. Salam ou Kuhn? Eu creio que ambas as coisas são importantes. São essas as conversas não muito confortáveis que vimos tendo, mas nós temos que nos concentrar naquilo em que estamos trabalhando e trabalhando juntos para levar o desenvolvimento para o bem maior. E, portanto, as nossas conversas têm que ser honestas em relação a se estamos fazendo o que devemos fazer para chegar lá. As conversas boas em relação ao que está funcionando e as não tão fáceis em relação ao que não está funcionando. Em trabalho anterior, vimos que isso é possível, houve uma ótima cooperação em relação ao aprendizado e aos resultados, e os relatórios estavam apontando em determinada direção. Eu me lembro do relatório sobre fluxo de conhecimento e parcerias em que o grupo disse, bom, vocês devem tomar este rumo. Eu já trabalhei em situações em que havia mais polêmica, portanto, é uma questão de
tratamento justo e respeitoso, mas num âmbito de conversa honesta. Como disse a Ana, se o programa não está dando resultados, não adianta insistir, ninguém vai se beneficiar. O IAG não vai se beneficiar e o pior é que os beneficiários não vão se beneficiar. Portanto, as conversas, contanto que sejam honestas, são muito úteis. Salam? Eu gostaria de concordar, sim, prestação de contas e conhecimento. Não se trata de duas coisas mutuamente exclusivas. Se os resultados não tiveram um impacto sobre os beneficiários, nós temos que levar em conta, obviamente, a prestação de contas. Nós, como membros da diretoria, como membros da administração, temos essa responsabilidade. E como instituição líder na área de desenvolvimento, é importante que o grupo todo do Banco Mundial seja forte em prestação de contas, e esta dimensão é muito importante, sem excluir o componente aquisição de conhecimento. Isso vai nos ajudar a criar uma instituição melhor na avaliação da evolução. Nós queremos um banco maior e melhor. Portanto, a prestação de contas é fundamental nisso. Talvez, às vezes, temos que ser bem humildes em relação à prestação de contas, porque nós devemos essa prestação de contas. Nos comitês de desenvolvimento, nós temos que prestar contas do impacto, principalmente se examinamos tudo isso de que viemos falando. Se levamos em conta conhecimento versus a prestação de contas, não estamos com a perspectiva certa. São ambos, uma coisa com a outra. Eu sou Noel Goldsmith, do painel de inspeção. Falaram muito bem sobre aprendizado e prestação de contas. Em relação ao aprendizado, é muito fácil dizer que as coisas não estão andando bem. Como criar uma cultura em que as pessoas se sintam à vontade para levantar a mão e dizer: não, as coisas não estão indo bem? E a prestação de contas, como é que é? Ótima pergunta, e isto continua às perguntas anteriores. Temos que, de cima para baixo, criar um ambiente em que as pessoas estejam à vontade para tratar de boas e más notícias. Isso só acontece se demonstrarmos que, quando as pessoas trazem um problema, elas não terão um problema por causa disso. A reação tem que ser muito bem. Qual será o próximo passo? Eu me lembro de um jovem aqui que me disse há muito tempo: quando compartilhamos um problema com alguém, o problema passa a ser dessa pessoa também. Portanto, há mais cabeças pensantes em torno do problema. Portanto, eu convido a compartilhar os problemas comigo, porque aí é problema meu também. E este é um ambiente que temos que criar. Como não ter problemas com o tipo de trabalho que fazemos? Se não tivéssemos problemas, certamente não estaríamos agindo bem, provavelmente não estaríamos arriscando o suficiente, porque riscos são importantes, e não estaríamos aprendendo. Nós aprendemos mais quando as coisas estão difíceis. Portanto, cabe a mim criar este ambiente. Vocês, como colegas, como gerentes, têm que criar esse ambiente. Temos duas perguntas, uma de cada vez, por favor.
Muito obrigado. Obrigado por um diálogo muito interessante hoje de manhã. Como que o foco no resultado, no monitoramento da avaliação, está interagindo com a cultura atual, prevalente no banco? Existe tensão? Será que vamos ajustar as estruturas de incentivos dentro do banco para realmente realizar essa modificação de foco? Vamos ouvir as duas perguntas, porque estamos quase sem tempo. Eu sou Greg Engel, eu já fui diretor-geral no passado, boa sorte. Eu estive aqui no 30º aniversário, eu devo dizer que muito do que foi dito hoje soa familiar. Muitos dos mesmos termos foram usados naquela ocasião. Gostaria de perguntar sobre o que foi chamado de avaliação programática, o que me parece muito observação de políticas setoriais, macro, nos níveis mais elevados. Claro que o banco tem políticas. O AED também avalia as políticas. Então, gostaria de saber se estão pensando nas políticas programáticas nesse sentido. E a outra pergunta é, há muito tempo, as avaliações de projetos eram peças básicas da função do IEG. E uma palavra de cautela, não abandonem essa função, porque são essas peças conjuntamente que fazem com que o todo funcione. Então, gostaria de saber um pouco mais sobre a avaliação programática, especialmente, como sabemos, aplicar as políticas exige muito conhecimento do contexto dos países. A receita única não funciona nesse sentido, como sabemos, e há muita tensão que eu gostaria de ouvir melhor como estão considerando. Obrigado. Muito obrigada. Perguntas muito interessantes. Certamente poderíamos dedicar bastante tempo a isso. Temos alguns minutos. Passo, então, a palavra a Abdul Salam e Ko. Ko, gostaria de comentar a pergunta sobre resultados comparado à aprovação. Uma cultura que se concentra em aprovações, se isso vai contra os resultados. Bom revê-lo, Greg. Voltamos à questão mencionada pela Ana, de que a cultura começa de baixo. E o presidente disse, eu fico muito animado com números altos, grandes, mas eu quero saber como a situação está se dando na base. E o mundo é difícil. Não me apresente apenas aquela brochura, um catálogo bonito, colorido, mas queremos saber da realidade. Houve um projeto de empoderamento das mulheres que foi muito interessante, um projeto em múltiplos países, o que significa que podemos ver na prática, será que estamos implementando uma receita única ou estamos realizando os ajustes para que o impacto ocorra em campo? Por que está funcionando em um país e não no outro? Esse é o tipo de lições que podemos aprender. E demonstra também que não basta injetar recursos. Temos que tratar das questões difíceis. Se fosse fácil, deixemos na mão do setor privado ou de outra organização. Temos 20 mil funcionários aqui, não é para nada, mas sim para promover o desenvolvimento. E a mensagem que estamos transmitindo no momento não deve ser, vamos fazer o que é fácil. Não, vamos tentar resolver os problemas difíceis do desenvolvimento, porque temos pressa, não estamos alcançando as metas para 2030. Precisamos estar interessados, engajados nas questões mais desafiadoras e os gerentes, o conselho, precisam entender.
E volto à pergunta. Precisamos construir, fortalecer a capacidade dos países. O que o Instituto do Banco Mundial fazia? Ajudar os países a criar estruturas anticorrupção, por exemplo, pró-instituições. Não devemos evitar essas dificuldades e desafios. E agora a gerência sênior está seguindo mais ainda nessa direção. Muito obrigada pela resposta. Não temos mais tempo, mas essa foi uma pergunta muito importante sobre avaliações programáticas e como que isso se encaixa com avaliação de programa. Podemos tratar da questão durante o intervalo do café? Peço desculpas por interromper o diálogo, mas eu não quero causar o atraso aqui da Ana, que está com o tempo contado. Gostaria de agradecer a todos presentes, conectados remotamente. Essa foi uma discussão muito interessante, me deu muito para pensar. É uma excelente oportunidade no início dessa função de poder ouvi-los. Um lembrete, na próxima sessão teremos o privilégio de ouvir os 3 ex-diretores de avaliação e saberemos mais sobre como ocorreu essa evolução. E mais tarde, ouviremos também o secretário de Monitoramento e Avaliação de Políticas Públicas do Brasil, que certamente trará muitas ideias importantes. Obrigada. Agora faremos uma pausa para o café. 15 minutos de intervalo e voltaremos. Eu agradeço.
Então, bem-vindos todos de novo. Muito obrigado por voltarem para essa segunda sessão do nosso evento de inauguração. O próximo painel vai ser, sem dúvida, muito interessante. E para mim é uma grande honra apresentar os membros desta mesa redonda, os primeiros ex-diretores do IEGE, Caroline Pinans e Vinod. Para mim é um privilégio realmente poder continuar trabalhos que eles começaram há tantos anos, usando o IEGE como um instrumento de rendição de contas, mas também um instrumento para aprender, para mudar, para tornar as coisas mais eficazes. Muito obrigado aos três por estarem conosco. Obrigado a Kate Warren por moderar esta próxima sessão. Eu sou Kate Warren, vice-presidente executivo da Sabex, e estou muito entusiasmada com a moderação deste painel. Eu comecei a minha carreira justamente trabalhando em avaliação. E, portanto, gostaria agora de conversar convosco nos próximos minutos. E gostaria de dar as boas-vindas aos três panelistas que estão regiões muito diferentes do mundo. Obrigado por consagrar um pouco do seu tempo para nós e dar-nos as vossas ideias. Vinod Thomas foi diretor-geral do IEGE de 2006 a 2011, Wickenham Hyder, de 2011 a 2018, e Alison Evans, mais recentemente, entre 2019 a 2023, foi a diretora do IEGE. É um grande privilégio contar com essas três cabeças. No final haverá perguntas e respostas. Se tiverem perguntas, podem escrevê-las. Vamos tentar responder o máximo de respostas. Aqueles que estão conosco por e-mail virtual, muito obrigado. Nós temos aqui toda uma equipe que está tomando nota de tudo isto. Algumas podem já mandar as perguntas, podem escrever as perguntas no chat. Gostaria de iniciar com o Vinod. Vinod, eu sei que é muito tarde para você agora em Singapura, mas muito obrigado por participar desta celebração tão tarde na noite. Durante o seu mandato, que foi realmente o nascimento do IEGE, tal como nos conhecemos agora, havia três operações, tinha a Amiga, a IFC, que tinham vários diferentes gabinetes de avaliação. Depois, isso tudo foi fundido no IEGE. Pode explicar um pouco como foi essa fusão, como é que aconteceu e qual o impacto que isto teve na avaliação como um todo da instituição? Muito obrigado, Kate. Gostaria de aproveitar a oportunidade para felicitar a Sabine
pela sua nomeação, desejar-lhe o melhor e feliz aniversário para o IEG. Vejo que aí no grupo há muitas pessoas que eu já conheço. Obrigado a todos pelo trabalho espetacular que fazem. Ana Khan e Anna Bullhead, que lançaram aqui várias ideias para reflexão. Esta reunião tem sido, já foi muito boa até agora. Agora, a pergunta que fez sobre a fusão ou a reunião do OED, OEG e a unidade da amiga dentro de um só grupo. Os três grupos desempenhavam muito bem, como três bandas, eram três orquestrinhas pequenininhas, né? E reunimos isso numa grande orquestra. O ex-diretor-geral fez um trabalho extraordinário e foi o diretor-geral de mandato mais longo. Quando eu entrei como diretor, a OED foi criada em 73, OEG da FC em 94 e Amiga em 2002. Em 2006, em julho, o Conselho aprovou este formato atual do IEG. Reunindo essas outras instituições, tinha de fazer sentido, é claro, não é do ponto de vista fundo. Era preciso examinar várias coisas, vários critérios, mas tinha que haver complementaridade. O Banco Mundial se concentra muito na qualidade da entrada, a FC no trabalho, na qualidade do trabalho e a Amiga na qualidade das subscrições de seguro, naturalmente. Era preciso ligar tudo isso. E o desempenho e é muito importante. Agora, a questão ambiental e social, esses critérios, com relação às suas organizações, o Banco Mundial se preocupava com eficácia, pertinência e desempenho. Agora, reunir tudo isto num único grupo punha em claro estas relações, as diferenças, a revisão pelos pares também entrava em jogo. Eu posso lhe dar alguns exemplos sobre o que poderia ter sido o impacto e o que é que precisa ser feito, porque ainda é uma coisa em evolução, né? E é preciso multiplicar as sinergias no futuro. O exemplo seriam salvaguardas e padrões. A FC lançou os padrões sociais antes do Banco Mundial, mas como estamos aqui tratando das externalidades negativas que precisam de regulamentação e uma base econômica sólida, o Banco Mundial adotou um enfoque regulamentar. Ao mesmo tempo, é possível tirar mais vantagem de uma abordagem mais flexível, como a EFC. A EFC examinava os efeitos do ambiente, critérios sociais. Então, reunir essas duas instituições no Banco Mundial trouxe o benefício de que a Amiga e a SF encaravam essas salvaguardas de um ponto de vista um pouco diferente. Em termos de desenvolvimento humano e educação, o IEG elaborou um relatório muito interessante mostrando que o acesso à educação aumentou muito, mas que a qualidade da educação era o ponto-chave. A experiência da FC ou SFI no setor privado, tanto em termos da promessa, mas além dos desafios para envolver mais o setor privado na educação, veio a calhar para enriquecer os enfoques do Banco Mundial para melhorar a qualidade da educação.
A crise financeira é um outro exemplo, talvez falemos disso mais tarde. As três organizações, naturalmente, tiveram muito a dizer e têm ações complementares nesse campo. E as avaliações de país? Na época, Marrocos, Moçambique, o Brasil. Imagine fazer uma avaliação de país limitando-se ao setor privado ou setor público, não. É o conjunto de tudo isto, ao mesmo tempo que dá mais sentido esses relatórios. Um relatório que eu mencionei, e talvez valesse a pena examiná-lo, é o relatório anual de 2011 do IEG. Valeria a pena examinar. Muito obrigado. Vinod enfatizou o impacto do aprendizagem a partir de avaliações anteriores. Já tínhamos falado na tensão, no equilíbrio que é preciso haver entre a prestação de contas e a aprendizagem. Então, Caroline, temos para você essa pergunta. Houve já várias questões por parte do público aqui sobre como é que a prestação de contas pode ajudar e como é que podem criar uma maior abertura de espírito. Mas há um propósito duplo da avaliação. A aprendizagem também é preciso dos dois. Qual foi o seu enfoque em lidar com esse equilíbrio entre os dois durante o seu mandato? Muito obrigado pelo convite. Parabéns a Sabine. E melhores votos para todos. Eu gostaria de repetir um pouco o que o Vinod. Na primeira sessão, abordamos temas que continuam a reverberar agora. Ouvir esta conversa que estamos tendo aqui poderia ser frustrante por ver que não fizemos muito progresso. Em termos do debate sobre prestação de contas e aprendizagem e a relação entre os dois, é algo que me ocupou durante toda a minha carreira. Toda a minha carreira foi fazer avaliações. Então, o desafio que existia quando eu entrei para o IEG, e que era um reflexo da direção do Banco Mundial, era que a IG estava procurando encontrar problemas para fazer uma grande história, para revelar tudo isso e para tirar a atenção para cima. E eles não consideravam o IEG como uma fonte de avaliação independente, crível e objetiva. Então, nós tínhamos de investir muito em novos métodos, criando essa unidade de metodologia para reforçar a credibilidade da organização, investindo também muito tempo, muito na questão da aprendizagem, pensando, bom, como é que vamos apresentar esses projetos, como vamos comunicá-los, como vamos remodelar a página web para que as pessoas possam facilmente encontrar informações e continuamos também com um processo interativo em que havia maior envolvimento diretamente com as pessoas e através das instituições, porque as pessoas achavam que o IEG não ouvia muito a opinião das pessoas, não estavam muito dispostas a ouvir feedback das outras pessoas. Isso não é bom para as avaliações, não. Então, investimos nesses aspectos desse tipo. Acho que isso foi bem recebido e mudou um pouco a dinâmica do nosso trabalho. No entanto, devo dizer também que essa dinâmica, que é inerente à cultura, como foi dito na sessão anterior, dentro do grupo do Banco Mundial, era muito difícil, talvez ainda seja, admitir o fracasso. Havia, portanto, uma ênfase muito grande em mostrar como é que nós vamos explicar o fracasso. Isso ainda é um desafio.
especialmente quando alguns membros do conselho disseram que é bom, apoiam o IEG, mas é o conselho que deve assegurar a responsabilização da direção. Nos últimos anos, concentramos-nos não só em exercer a supervisão, mas como controlar o IEG, e não de ser um conduto para fazer com que as avaliações baseadas em fatos fizessem com que o banco fosse tido como responsável por fazer. Essa é uma parte importante deste quebra-cabeças com diferentes atores, cada um precisando desempenhar o seu papel para que o sistema como um todo funcione. É claro, podemos aprender tanto com os fracassos quanto com os sucessos. Então, para continuar com a questão da aprendizagem, eu vou falar agora com a Alison. Eu trabalhei a carreira toda com avaliações, não sei se isso vale para o Banco Mundial, mas no final do projeto publica-se um relatório que é publicado numa base de dados, etc. E com tantas descobertas boas, que sejam descobertas de fracasso, de sucesso, mas raramente são utilizadas para todo o processo. Então, Alison, como é que, do seu ponto de vista, como é que viu a disseminação desse conhecimento foi criado, como fez isso durante seu mandato e como gostaria de fazer com que isso continuasse com o uso de novas tecnologias, por exemplo, inovações que a Sabine mencionou no início do programa. Muito obrigada, Kate. Obrigada a todos. É um prazer estar aqui. É muito bom estar aqui com a Caroline Vinad. Como você disse, Vinad, e sempre... ou melhor, estamos aqui comemorando 50 anos deste trabalho fundado pelo Picciotto e nós lhe devemos muito por isso. Isto foi muito valioso. Em relação à sua pergunta, Kate, eu estive no banco no final da década de 90, e voltando como diretora, eu vi as mudanças em relação ao ambiente interno e também o quanto não mudou em relação aos desafios de desenvolvimento. Portanto, como posicionar o conhecimento sobre a avaliação do desenvolvimento era uma questão fundamental. Vem se fazendo muito trabalho de tratar da credibilidade da avaliação e parte do meu trabalho era progredir a partir daí, agregando mais valor à questão do próprio espaço em que trabalha o IEG, ou seja, uma ampla base, a importância de o grupo influenciar onde e como estavam ocorrendo as conversas. Nós temos um trabalho muito importante, inclusive já feito, mas não sei se a melhor e maior evidência está atingindo as pessoas certas na hora certa e de forma oportuna. Temos que melhorar o nosso trabalho em relação a contar essa história da avaliação, a sua importância, o que existe nessa avaliação e o que deve mudar em consequência desta avaliação. Portanto, nós tentamos lidar com três desafios. A questão da tradução. Por que isto é importante? Por que devemos saber isso ou ter isso para captar algumas dessas plateias dentro do Banco Mundial sobre este trabalho tão importante? Depois tem a questão da acessibilidade. Os dados de avaliação podem ser confusos, mal agrupados, portanto, continuamos a tentar trabalhar nisso. E também um alinhamento.
com as grandes prioridades da instituição. O que era importante, quando, para que a meta, que população? Também é questão de estar sempre cumprindo os cronogramas. Às vezes, fazíamos coisas de mais ou de menos, tarde demais. Portanto, temos que sempre nos perguntar o que, que isso tem a ver comigo no momento em relação aos objetivos a serem alcançados. Portanto, nós temos que lidar com as grandes questões estratégicas e, como disse a Sabine, há muito na mente dos interessados diretos. Nós temos que ter essa divulgação dos modelos e devemos passar desse modelo a um modelo mais específico, dependendo dos vários interesses. Nós progredimos nisso. Mas, e nós devemos continuar a trabalhar muito nesse sentido, principalmente aprofundar na instituição a questão da avaliação como parte necessária do trabalho rotineiro. No banco e em outras multilaterais, há um certo grau de dizer, sim, nós temos que ter mais avaliação e aprender mais, mas tudo isso tem que estar vivo, atuando, e nós temos que levar isso em conta na nossa rotina diária. Acho que já começamos a mudar de direção nesse sentido. Sim, é verdade. Eu gostaria de voltar ao Vinod. Você falou da crise financeira, principalmente a de 2008. Qual foi o ônus sobre a unidade de avaliação, por exemplo, informação a tempo e a hora, enquanto a crise acontecia? Como vocês reagiram no IEG em relação àquele desafio em particular? São muito boas perguntas, porque a resposta à crise financeira nos traz ao momento de hoje. Nós temos hoje a crise da pandemia, da mudança do clima, a crise alimentícia, e isto também nos traz a discussão do primeiro segmento, programas e projetos. Mas, em relação à crise financeira, para fazer uma avaliação no meio de uma crise financeira tem enormes benefícios. O presidente Wolfson perguntava se tratava de um departamento de história ou se nós estávamos avançando, e claro que a resposta é, tínhamos que continuar a avançar através da análise dos dados em relação aos projetos e programas, e isso não é fácil. Portanto, o equilíbrio entre a crise financeira da época e decisões, decidiu-se atuar em duas fases. A primeira funcionou durante o meu tempo e a segunda fase integrou mais dados. O que se revela é a questão da qualidade, levando em conta o ritmo. Por exemplo, vejam uma sala de emergência em que o tempo vale ouro, portanto, há todo um esquema para trabalhar numa sala de emergência. E nós aprendemos algumas lições que ainda ocorreram e ainda ocorrem na evolução de um programa e a qual nós devemos prestar a maior atenção.
E daí o escalonamento e o aumento da atuação do banco. O que ocorreu na época e que ainda é válido, a base de conhecimento nos dá as fundações para construir numa situação de crise em relação a trabalhar. A questão de trabalhar com as instituições nos países é fundamental. E, finalmente, o que mais o que o banco deve fazer, além de financiar? Neste caso, eu gostaria de mencionar algumas questões para levar em conta daqui para a frente. A dificuldade que vem de uma crise financeira é que, mesmo no meio de uma crise, se pensamos que vai ocorrer outra vez, o que é o caso da mudança do clima, que só vai piorar, e pandemias podem também ocorrer outra vez, a questão da prevenção, atividades que evitem, dentro do possível, crises futuras. Este é o papel de organizações que visam bem público, como o banco. Em relação às pressões sobre o ESG, creio que o Conselho estava nos pressionando a fazer uma avaliação em tempo real. A administração gostaria de ter tido resultados, mas tinha que ter a certeza de que algumas questões ou atuações seriam prematuras. O IEG tinha plena consciência dos limites metodológicos. Na última década, progredimos e devemos fazer mais avaliações em tempo real e melhorar nesse sentido à medida que ocorrem e se desenvolvem crises. Nós temos que ter bons resultados, resultados rápidos na gestão de crises. Falando de outras crises, Alison, você estava ativa durante a pandemia, sem mencionar outras crises secundárias à pandemia. Como é que a unidade de avaliação pode ajudar o banco a navegar a pandemia, por exemplo? Foi muito bom ouvir o Vinod, porque há muitos paralelos com a abordagem da crise de 2008. E uma das coisas boas sobre o ESG é a capacidade de ter um olhar retrospectivo para ver como deve funcionar no presente e prospectivamente. Isto é uma boa base para tomar boas decisões e formular avaliações de boa qualidade. A pandemia ou uma pandemia está sempre como prioridade de risco. Foi um grande choque em 2019 para o banco, para os clientes, para todos. Nós estávamos todos tentando dar um sentido às implicações da pandemia e também estávamos pensando sobre como posicionar a evidência do IEG em relação ao raciocínio por trás da atuação e com base em evidências de outras emergências de saúde pública, atuar. Portanto, eu cumprimento todos os nossos colegas que estavam funcionando com base em crises de saúde anteriores, como SARS, MERS e Ebola, em relação às lições aprendidas. E essa informação foi muito útil na ocasião, ajudando aos colegas no banco a raciocinar em termos de lidar com a COVID-19.
Nós continuamos a fazer esse trabalho de reflexão interna, porque a situação evoluía. Não havia nenhum momento em que os números não aumentavam e o vírus não se espalhava. Portanto, tivemos que, com essa informação, organizar a resposta do Banco Mundial a cada momento. E quisemos também codificar parte daquele conhecimento. Íamos além do grupo dentro do banco e criamos uma biblioteca de lições da COVID-19, reunindo, aliás, o nosso conhecimento, e como disse o Vinod, incluindo reflexões sobre os nossos métodos e vendo sempre o bem público com metodologias para trabalhar no contexto de uma pandemia, fosse atuar remotamente ou in loco, não sabíamos se poderíamos continuar a usar os métodos a que estávamos habituados. Portanto, queríamos que essas reflexões fossem mais amplamente compartilhadas, e esta biblioteca foi um verdadeiro tesouro na época da pandemia, mas como na crise financeira, acabamos tendo uma avaliação em dois estágios. Estágio inicial, que não era em tempo real, mas alimentava as operações. Fizemos duas dessas avaliações para aprender logo no início, para atuar se houvesse necessidade de mudar de rumo. Muito semelhante à sua experiência, Vinod, havia muito entusiasmo e muita cautela também da equipe em relação a se isso atrapalharia ou se aceleraria a resposta à COVID. Trabalhando muito, muito duro, como foi o caso, tentando não atrapalhar as operações, ao mesmo tempo em que fazíamos avaliações. Acho que houve um belo aprendizado. Agora, Sabine e os colegas farão uma avaliação na outra ponta, para fazer uma reflexão profunda que será necessária para a próxima pandemia. Finalmente, foi impressionante como os colegas se adaptavam no contexto da pandemia. Todos tivemos experiências diferentes, e tiro meu chapéu para o pessoal do IAG e para o banco, pela velocidade com que se adaptaram. E também não paramos a avaliação porque havia uma pandemia. Não, de jeito nenhum, temos que continuar. Apesar de ser este um choque abrangente, ou por causa disso mesmo, não ouvi nenhuma vez a sugestão de pararmos o nosso trabalho por causa de uma crise. Isso jamais aconteceu, e isto atesta o valor do que fazemos. Acho que a Anna antes disse que a mudança é inevitável e a avaliação tem que se adaptar a isso e ajudar a navegar a mudança. Um outro momento de mudança agora, Caroline. Nós temos uma nova liderança e temos este roteiro de avaliação. Estamos repensando a maneira como o banco deve enfrentar esses desafios. Como você vê a avaliação como apoio a este momento de transição?
Obrigada pela pergunta. Examinando o roteiro em evolução, me lembra a estratégia de 2012 do Grupo do Banco Mundial. Eu não venho acompanhando isso em detalhe, mas imagino que haja uma determinação de repensar, de mudar, pois vivemos numa espécie de vácuo de direcionamento estratégico. Quando eu trabalhei no IEG no final de 2011, o programa de trabalho tratava de muitas questões interessantes. Foi completada a avaliação da segunda fase da crise financeira. E em relação aos SDGs, ou melhor, aos SDGs de 2050, havia uma vontade de determinação também de apresentar como o banco via as metas de desenvolvimento que antecederam os SDGs, já tendo uma visão estratégica em relação ao que era necessário para a contribuição do banco a este esforço mundial, é uma coisa muito importante. E fazendo essas avaliações agora, pode-se começar a formar o processo de evolução. Lembrando algo que foi dito anteriormente, em termos da fusão de departamentos diferentes para criar o IEG, isso é algo que aconteceu um ano antes da minha chegada. Nós continuamos aproveitando essa etapa tão importante, que foi essencial para considerar o impacto do grupo e como eram geradas complementaridades. Não foi um processo fácil, mas é algo essencial. E para que as três instituições possam se sentir ouvidas por haver uma dinâmica entre Banco Mundial, Corporação e Amiga. Isso foi muito importante. Imagino que, de agora em diante, ao pensarmos no futuro, isso continuará a ser importante, porque talvez suas funções mudem, talvez haverá outras mudanças estruturais que exigirão um conhecimento, um entendimento mais profundo. Voltando à estratégia de 2012, o Grupo do Banco Mundial decidiu colocar mais ênfase na forma de repensar suas parcerias público-privadas. Temos início a uma avaliação que analisaria as experiências passadas, mas considerando as metas futuras. A área principal de modificação nas áreas que precisavam de atenção. Em algumas situações, a meta estava sendo alcançada, em outras estavam muito atrasados. Infelizmente, o áudio da oradora tem eco excessivo. Continuaremos interpretando o que puder ser ouvido com clareza. Foi criada uma equipe para tentar avançar e conseguir alcançar as metas e ter resultados quanto à estratégia. É preciso manter essa abordagem de avaliação, mas sempre lembrando de onde queremos chegar. E esse roteiro
de evolução, portanto, nos ajuda a entender o que querem mudar e transformar isso em avaliações temáticas. Eu acho que seria muito útil. Obrigada, Caroline. Antes de passar para a plateia, gostaria de ouvir a opinião do Vinod e da Allison. Vamos começar com o Vinod. Are you with us, Vinod? Yes. This is about how we adapt to the. Então, queremos saber como nos adaptamos aos desafios atuais. Sim, e o roteiro de evolução. Serei breve. Vou apresentar 5 pontos. Olhando para o futuro, estamos em um momento muito crítico. Alguns chamariam de crise existencial, e eu acho que não é exagero. Desejo ao presidente e sua liderança que o Banco Mundial desempenhe o papel essencial de solucionador de problemas nessa encruzilhada. E eu acho que o grupo é capaz disso. Baseado no que eu vi na primeira sessão, chegou o momento de o IEG pensar em fazer as coisas bem feitas, fazer as coisas certas ao mesmo tempo. Se existe alguma dúvida quanto à avaliação, isso deve ser feito nesse momento. Esse seria um ponto. Em segundo lugar, o nível de risco está aumentando em um nível nunca antes visto. E a importância de ter resiliência equivalente ao nível de risco, essa é a função das organizações que trabalham nos vários países, temas. Como vamos fazer? Estamos nos preparando para a próxima crise, que provavelmente será ou exigirá mais resiliência. Então, precisamos pensar em agilidade, resiliência e, claro, qualidade, isso tudo permanece sendo essencial. O terceiro ponto seria que hesitamos, tanto na abordagem de país ou global, etc., mas não há dúvidas de que os bens públicos comuns estão modificando nossas concepções de redução da pobreza, crescimento. Não existe crescimento quando um terço do Paquistão é inundado devido ao desastre climático. Não haverá crescimento quando o mesmo ocorre por todo o mundo. Acredito que a função da avaliação para ver como que os programas dos países podem ajudar a tratar dos impactos globais dessas mudanças, certamente seria um terceiro ponto na minha visão. E, aproveitando o que foi dito na primeira sessão, o mandato ampliado do Banco Mundial, temos grandes reuniões em outubro, em Marrakech, reuniões anuais, a COP28, etc. Mas o mandato e função do Banco Mundial e dos bancos multilaterais do desenvolvimento vão aumentar. Não podemos só ampliar a escala do que já foi feito antes. Na verdade, precisamos de ações diferentes, com mais impacto, mais globais na sua natureza. E esse aspecto de como tratar desse mandato ampliado como questão central não será fazer mais do mesmo em uma escala maior, mas sim ações diferentes com impacto maior. E, finalmente, já vimos ao longo do tempo
uma grande desconexão, uma assimetria entre a avaliação do programa e do projeto. De onde vem isso? Por que os projetos às vezes funcionam bem, mas quando somamos os resultados, a avaliação programática é menos favorável? Isso precisa ser solucionado de certa forma, porque estamos considerando o lado programático das coisas muito mais nos próximos anos. E o apoio programático, apoio de avaliação para resolver essa assimetria seria de grande valor. Gostaria de desejar-lhes tudo de bom. Essa é a minha última oportunidade de falar-lhes. Vou propor, então, agora essa pergunta, passá-la para Alison. Como vê o papel da avaliação? Serei breve, mas devo dizer que a avaliação tem que se concentrar nos grandes resultados que o roteiro, o roadmap, busca definir. Não podemos evitar isso. Parte do compromisso do IAG para melhorar a orientação aos resultados do grupo exige essa avaliação. Há muita ênfase em escala. A avaliação também precisa lembrar da distribuição. Quem se beneficia e não só quantos se beneficiam. E, nesse sentido, a avaliação precisa manter a honestidade das instituições quanto à eliminação da pobreza, da marginalidade, etc. Em segundo lugar, precisamos desenvolver abordagens e metodologias que pensem no risco de uma forma mais central. Precisamos pensar na resposta ao risco, mas estamos em um ambiente de risco muito diferente. Não podemos mais ter um modelo que usávamos no passado. Precisamos pensar em formas de pensar abordagem ao risco, entendimento do risco e como vamos mitigar e administrar vários riscos de uma maneira mais central. Em terceiro lugar, buscando fazer as coisas bem e as coisas certas, o IAG tem um papel a desempenhar, na minha opinião, e o roadmap vai colocar ainda mais na nossa ordem do dia, em avaliar como que os fatores viabilizadores se reúnem para permitir que a instituição chegue a resultados. Compromissos quanto à colaboração está funcionando? E também tentar tratar de questões globais de forma mais efetiva conjuntamente. O IAG tem essa responsabilidade. Quais são as oportunidades nesse sentido? E as instituições estão medindo as coisas certas da forma certa? Alguém disse, eu não sei quem foi, eu adoraria lembrar, disseram que mensuração e avaliação são a inteligência da organização, da instituição. Mas será que temos a inteligência certa para esse momento? As métricas, medidas, processos corretos, ferramentas e metodologias corretas para criar essa inteligência para um momento de definição muito sério, se eu estivesse no cargo da Sabine, eu pensaria nisso. Temos o que precisamos? E a instituição tem aquilo de que precisa para criar essa inteligência de forma oportuna e significativa para alcançar os resultados. Obrigada, Alison. Vamos abrir para perguntas. Eu sou John Heath. Eu sou aposentado do IAG. É um prazer estar aqui com ex-amigos, velhos amigos. O meu ex-chefe me disse que eu tinha um senso de humor um pouco arrojado. Então, eu tenho uma pergunta um pouco arrojada. Tem a ver com a independência da função de avaliação. Eu gostaria de ouvir a Alison especificamente, porque ela foi chefe de uma empresa no Reino Unido que era realmente independente, porque
prestava as suas contas ao Parlamento do Reino Unido. O primeiro aspecto não é arrojado, mas o segundo é. O primeiro tem a ver com o perfil dos funcionários que trabalham no IEG, tanto em termos de idade e habilidades. Nos velhos tempos, o IEG era um lugar onde as pessoas ficavam lá pastando, uns veluscos como eu, que não se esperava que voltassem à área de operação e poderiam, portanto, ser muito francos nas suas avaliações, porque não tinham que se preocupar em voltar à ativa, digamos. E, com satisfação, posso dizer que hoje o perfil do IEG, em termos de habilidade e idade, é muito melhor. Atraímos pessoas mais jovens que têm aptidões muito importantes, mas se forem ambiciosos, não vão querer passar o resto de sua carreira no IEG, terão interesse em avançar na parte operacional do banco. Mas isso cria um problema, porque desincentiva uma avaliação mais agressiva. Consideram isso um problema? Agora vamos à pergunta realmente arrojada, algo que a Caroline mencionou. O CODE, o Comitê de Desenvolvimento, realmente força o pessoal de operações a fazer o que deve? Eu acho que não. Eu acho que foi isso que a Caroline quis indicar. Na apresentação dos resultados de avaliações dos grandes estudos, existe um processo terrível de diluição. O comitê toma o lado das operações e aí nivelam por baixo, vão para o denominador comum mais baixo possível, porque estamos abaixo do comitê e não do presidente, mas eu gostaria de saber se acreditam que o Comitê de Desenvolvimento realmente exige responsabilização da área de operações. Vamos ouvir as outras perguntas e depois respondemos. Eu sou o Nikolai Putin. Eu sou suplente da Alemanha. Parabéns pelos seus anos aqui. Eu tenho três comentários. Em primeiro lugar, eu trabalhei por uns 15 anos com o Ministério das Finanças, com os NDBs, e realmente senti o mesmo que foi dito. Gostaria de saber se poderíamos ter uma rodada rápida para ouvir dos ex-colegas quais são as questões recorrentes, o que sempre volta como um problema e sugestões sobre como poderíamos mudar essa situação. Meu segundo comentário é que eu fico com a impressão de que pensamos no que o Conselho tem condições de realizar. A Alemanha também é membro do Comitê de Desenvolvimento, isso é muito interessante. Em primeiro lugar, gostaria de oferecer nosso apoio. Essa é uma instituição muito importante. Valorizamos o trabalho do IEG, de todos. A Alison me conhece quando atuava aqui. Então, por favor, fiquem à vontade de nos procurar quando tiverem dificuldades. E a pergunta, qual foi sua experiência com a atuação do Conselho e o que sugeriria para que pudesse melhorar? E existe uma pergunta de relevância também. Foi possível, com Alison, estabelecer avaliações que nos ajudaram muito? Eu me lembro de uma sobre o quadro de sustentabilidade da dívida, que foi muito útil. E sugeriria que nos consultem quando nós queremos também participar do processo. E tem uma palavra de cautela. Quando chegam perto demais do desenvolvimento em si, eu entendo que
A avaliação não deve ser só algo histórico, enterrado, mas a história tem a vantagem de avaliar as situações com mais distância e ver com mais profundidade os problemas subjacentes de uma situação fora do ruído da proximidade dos acontecimentos. Muito boa sorte. No minuto que nos sobra ainda, e antes de voltar a essas perguntas, gostaríamos de falar sobre como é que os funcionários continuam com o seu trabalho e aproveitam as sugestões para mudanças e melhoram as relações com o Conselho de Administração. Então, vou dar alguns minutos a cada um dos oradores, começando com a Caroline. Caroline, tem a palavra. Muito obrigado. É um prazer ver que você continua trabalhando, John, e fazendo essas perguntas difíceis. Eu gostaria de me dirigir a essas perguntas ao mesmo tempo. Em relação à independência dos funcionários, isso pode ser um problema, mas a minha própria experiência com o pessoal é que aqueles que têm um instinto favorável à avaliação, compreendem bem o valor da avaliação e têm também recebem feedback, eles não vão comprometer a sua independência, porque eles veem o valor, a importância de encontrar as razões pelas quais as coisas não funcionando e para melhorar as coisas. É para isso que serve a avaliação. E, frequentes vezes, esses funcionários avançam muito melhor nas suas carreiras, porque eles são capazes de tomar os dados de avaliação e usá-los para resolver os problemas. O debate que tivemos antes, né? Agora, como o Conselho de Desenvolvimento tem mantido essas instituições responsáveis e prestando contas? Durante o meu período, havia uma transformação em curso. No início, debatia-se muito a questão de saber o que é que a diretoria faria com as recomendações baseadas em certas descobertas. E, pouco a pouco, a discussão tornou-se em torno de saber se o IEG tinha feito um bom trabalho ou não. E eu achei que houve uma deterioração no sentido de que as instituições estavam a influir no Conselho de Administração para que eles se ocupassem do IEG de uma maneira diferente. Desse ponto de vista, e tendo ouvido o representante, o administrador da Alemanha, junto ao Conselho, eu entendo. Mas o que o Conselho precisa fazer é, com base nas avaliações e com exemplos bem concretos, fazer a pergunta à administração, o que é que vão fazer com isso diante desses dados? Né? Não é dizer que o IEG não vai dar nada. Um dos problemas recorrentes é que as mudanças dependem naturalmente das ações individuais que são levadas a cabo. E, finalmente, durante o meu período, consultávamos os membros do Conselho regularmente durante o processo de elaboração do programa de trabalho, e as ideias dos membros do Conselho eram incorporadas no programa de trabalho. É claro que nem todas as ideias individualmente, porque isso seria impossível, não é? Mas, naquela época, havia menos pressão, então fazíamos consultas com a direção das três instituições e com representantes das partes interessadas para elaborar o programa de trabalho. Então, estamos chegando ao fim do tempo que nos foi dado aqui. Alison, em particular, como é que reage a essa questão?
Eu estou de acordo com a Caroline a respeito da questão da independência. Eu tenho uma reputação por dizer que a independência é um bem do patrimônio do EG, não é uma arma. A independência, naturalmente, depende das salvaguardas que temos para garantir isso. E tudo isto deve garantir que o trabalho que fazemos é feito baixo resguardo da independência, mas eu gostaria de que as pessoas, naturalmente, usassem essas provas no trabalho que fazem. Uma vez avaliador, não quer dizer que vai valer, ser avaliador para a vida inteira, pode mudar de trabalho também. Então, esse movimento é salutar. Eu aceito completamente, estou de acordo, dizer que perder tempo reforçando a objetividade e imparcialidade é importante. Com relação ao Conselho de Comitê de Desenvolvimento, a última exame externo do IG, auditoria, mostrou que o Conselho de Desenvolvimento era um instrumento do Conselho para racionalizar seu trabalho, para melhor focar algumas poucas prioridades importantes para dar mais espaço e levar a cabo essas conversas de responsabilidade. É um comitê com muito trabalho a fazer. É um dos temas deles, mas não só, não o único também. E eu não tive nunca nenhuma experiência em que o Comitê de Desenvolvimento diluísse o trabalho que nós fizemos ou atrapalhasse o trabalho que nós fazemos. Claro, eles tentavam às vezes, mas nem sempre tinham êxito. Eu acho que usar o tempo de reflexão do Comitê de Desenvolvimento e usá-las nas conversas com a administração é uma coisa importante. Temos levado isso a cabo e essa direção a seguir. Há possibilidades de franqueza, e isso é que deve ser frisado. É preciso nós todos juntos, da administração, o Conselho de Desenvolvimento, o IG, trabalhar juntos para obter esses resultados, naturalmente, e para produzir conversas mais produtivas. Em termos dos problemas recorrentes, né? Um desses problemas que volta cada vez para o CEI do IEG, qual é o papel de focar a nível de projetos nessas avaliações no mundo que muda tanto e tão rapidamente? Como tornar isto a parte central de uma nova maneira de avaliar o trabalho do Banco Mundial e não simplesmente nos concentrar na ideia de que isto nunca vai mudar, vai continuar. Eu acho que é disso que devemos ocupar. Já terminou o nosso tempo, mas eu devo dizer que vou dar uma última frase ao Vinod e depois a Sabine pode nos dizer o que ela pensa de tudo isto. Uma frase, Vinod. Qual seria o seu conselho para a Sabine? Muito rapidamente, alegra-me muito ter a oportunidade de dizer que foi ótimo compartilhar esta plataforma com a Alison Caroline, porque vê-se aqui uma série de coisas que parecem comuns, mas que aparecem em tempos diferentes na evolução da entidade. Diria rapidamente que, com relação aos problemas recorrentes, a relação com o presidente do banco é de importância crítica. Outra, naturalmente, fora a relação do conselho e com o conselho, ou com o comitê de desenvolvimento. Trabalhei com vários presidentes, né, e cada um deles tinha suas particularidades diferentes, então nós podemos procurar capitalizar no ambiente que cria o presidente, como é que a gente pode aprovisar. Com relação ao Conselho e ao Comitê de Desenvolvimento, todos os relatórios estão dirigidos ao Conselho em sua integralidade. Eu acho que as questões de que tratamos de dia são de interesse de todos os grupos do banco, né?
E a rotatividade do pessoal e o valor disso, naturalmente, é perfeitamente coerente com a independência do órgão. Pode parecer que o pessoal, que às vezes ocupa uma função por 4 ou 5 anos no IED, a coisa é um pouco diferente. Eu acho que isso tudo é muito valioso para valorizar essa experiência, e isso deve continuar. Boas relações com a integralidade do Conselho e o Comitê de Desenvolvimento, e com o presidente e com a administração, banco muito importante. Mas a independência e a percepção de independência é o que traz a discussão IEG. E o conhecimento, nós todos produzimos conhecimento, é claro, mas no caso do IEG, esse conhecimento que é criado é fusionado com independência para consolidar a credibilidade do órgão. Muito obrigado. Muito obrigado a todos. Como disse a Alison, a avaliação é a inteligência da organização. E este painel é, na verdade, a inteligência da avaliação. Muito obrigado pela sua participação, sobretudo para aqueles que, para quem a noite já vem avançada. Vamos concluir agora, agradecendo os três panelistas. Faremos um intervalo para o café, voltando aqui para uma conversa com o secretário para monitoramento da avaliação do Brasil. Muito obrigado.
Olá a todos, bem-vindos de volta, por favor, queiram sentar-se, muito obrigado. Bem-vindos à terceira e última sessão do evento de hoje. É uma conversa intitulada Melhor Evidência em Prol de Melhores Políticas. Eu trabalho com os países para melhorar o seu trabalho de avaliação. E temos aqui o Dr. Sérgio Firpo, secretário para Monitoramento e Avaliação de Serviços de Políticas, aliás, Públicas. O senhor pode nos contar sobre o papel da sua instituição no Brasil? Muito obrigado, é muito bom estar aqui comemorando este aniversário. Esta secretaria é nova. É parte do Ministério de Planejamento e Orçamento. A ideia é ter uma secretaria que trabalhará juntamente com os ministérios que responsáveis por políticas públicas para avaliá-las diretamente, usando um conselho interministerial como a sede da avaliação. A secretaria trabalha como gabinete deste conselho, que envolve Ministério de Finanças, Planejamento, Administração e também o gabinete da Presidência e a Controladoria Geral. Portanto, há cinco ministérios ou nível de ministério envolvido. Algumas políticas são selecionadas depois de avaliá-las com base em critérios objetivos e nós distribuímos as avaliações por esses cinco ministérios e também a avaliadores externos. A ideia do Conselho é de que o governo federal poderá fazer esta autoavaliação de suas políticas. Mas a ideia da secretaria é garantir que essas políticas atinjam seus objetivos. Depois de fazer as avaliações, podemos voltar aos ministérios que adotam essas políticas e verificamos com eles o que pode ser feito para melhorá-las. Uma vez que iniciamos este ano, o principal diagnóstico das avaliações e como são utilizadas pelo governo federal é que nós sabemos fazer avaliações, mas não sabemos como usá-las muito bem. Isto tem a ver com o fato de que as avaliações têm sido vistas como controle pelos ministérios que adotam políticas públicas. E uma vez que demonstramos que não temos esta função de controladores, mas queremos estar presentes para que as políticas melhorem na maneira como elas são utilizadas e fornecemos ferramentas para isso. Entendendo isto, as coisas estão mudando de ideia. Nós as convencemos por ações, não só por discurso. Desde o início, conversamos com os administradores das políticas públicas para ouvi-los e verificar quais são os seus principais problemas operacionais ao usarem as políticas. Portanto, poder escutar os seus problemas rotineiros
podemos ter uma visão estratégica e mais geral. Portanto, temos que procurar um equilíbrio, aprender deles os problemas que eles vejam e como podemos ser úteis e como as avaliações podem ser úteis para resolver esses problemas. Elas são importantes para resolver, por exemplo, se estamos ou não focando na meta correta das políticas públicas ou se está se usando dinheiro público de maneira excessiva. Portanto, essa questão do foco é muito importante. E também, se a população meta foi devidamente coberta, a cobertura é um critério importante. E também a distribuição é muito importante, principalmente para este governo, que as políticas públicas atinjam a meta de alcançar aqueles grupos da sociedade mais necessitados. Uma vez de posse de avaliações feitas pela nossa equipe, começando por discussões com os administradores e tenhamos um documento que revele isso, podemos orientar as políticas públicas em termos de redirecioná-las ou ter um projeto que lhes permitam a reformular as políticas. Nós não fazemos isso, nós damos as ferramentas através de uma carteira de avaliações e podemos, com isso, também ajudar o ciclo orçamentário. Em relação a políticas públicas, uma vez tenhamos classificações e notas, por exemplo, relacionadas a políticas públicas, com os critérios que mencionei, podemos voltar ao orçamento e dizer, vejam bem, o processo orçamentário é, de certa forma, ou era inerte. Pequenas mudanças apenas podiam ocorrer, mas com avaliação nós podemos usar o que sabemos da avaliação para mudar as questões. Ah, como é que foi a receptividade em relação a mudanças? Não é tarefa fácil. Não, jamais é. Mas se começamos escutando e dando protagonismo aos ministérios, isso os situa no ponto correto do processo de avaliação e eles nos ouvem. Sim, isto tem a ver com o que se discutiu antes, não é verdade? A avaliação e a implementação. O processo de avaliação é um processo orgânico, não vem só de cima para baixo. As pessoas devem estar no centro de tudo isso e nem sempre os administradores participam desta forma. É verdade. No contexto brasileiro, a construção desse tipo de projeto é uma questão que leva tempo. E no contexto brasileiro, como é que isso é visto? De certa forma, os Estados da América Latina vêm fazendo isso. É, o México vem fazendo isso. Sim, o México é visto como um líder, sim, mas o Chile e a Colômbia também. Essas avaliações estão relacionadas ao processo de revisão de gastos.
No Brasil é a mesma coisa. Desde 2015, temos este conselho, mas uma convergência, ou melhor, este conselho foi criado em 2019, mas desde 2015 nós temos esse tipo de atividade no governo federal. Não é bem um programa de governo como um programa de Estado. Isto funcionou durante os governos Temer, Rousseff, Bolsonaro e agora Lula. Como as transições políticas no Brasil impactaram o sistema de avaliação? A primeira vez que temos neste Conselho de Monitoramento do Processo de Avaliação uma transição. Como eu disse, a avaliação já existia, mas não no mesmo esquema. Agora temos esta transição e o que se pode ver é que estamos seguindo o que foi decidido antes da mudança do governo, temos uma relação de políticas que têm que ser avaliadas e o que é bom é que nós seguimos critérios objetivos para selecionar essas políticas. De certa forma, o risco político de alguém chegar e dizer, bom, isto é muito importante, mas ainda não é uma política pública madura, não deve ser avaliada agora. Isso não está acontecendo, porque temos critérios objetivos com base nos quais se selecionam as políticas a serem seguidas. Basicamente, a quantia de recursos financeiros usados se aumenta ao longo do tempo, e nosso plano plurianual, existe o PPA, que é o plano plurianual, que basicamente serve de orientação quanto a quais serão as políticas públicas nos próximos 4 anos. Isso vai para o Congresso. E o projeto foi discutido no mês passado. Uma vez que temos relevância, o volume de capital no orçamento, e se está aumentando ao longo do tempo, podemos, então, classificar essas políticas e mandar uma lista para avaliação. E não só gastos diretos. Avaliamos também os subsídios fiscais e subsídios financeiros são importantes, porque são uma forma de aumentar os gastos de forma implícita e que, de modo que não são vistos diretamente no orçamento. Não veríamos isso como gasto direto. Um dos grandes desafios que os sistemas de monitoramento e avaliação enfrentam globalmente é a questão de dedicar um volume de trabalho imenso para gerar evidências sólidas que trazem uma narrativa útil, mas para que possam ser usadas quando decisões orçamentárias são tomadas, no nível de um Estado ou até no nível local. E quais conselhos que poderia dar para melhor tomada de decisões quanto aos orçamentos nesse sentido? Acho que o senhor fez uma referência anteriormente a isso. É preciso estar próximo, mas não próximo demais das avaliações. É como se fosse aquele amigo que faz a crítica. E é importante ter o apoio político. Fale um pouquinho mais sobre o que significa apoio político. Vem do centro do governo. Uma vez que saiba, por exemplo, que existe agora um novo quadro fiscal no Brasil que define para o ano seguinte um déficit orçamentário zero.
para o ano seguinte, para o nosso resultado primário precisa ser zero, e para 2025 precisamos ter um superávit de 0,5% do PIB. Temos metas. Então, precisa funcionar dos dois lados, do lado da receita fiscal e do lado dos gastos. E temos apoio político no sentido de que essa é uma agenda muito importante. E o Ministério da Fazenda, o Ministério do Planejamento, todos os ministérios estão envolvidos diretamente com essa linha, o que foi aprovado no mês passado. Temos que segui-la, senão não estaríamos seguindo a lei. E precisamos desse apoio político para eliminar aquilo que não faz parte, não funciona no orçamento, do modo que as evidências sugerem. Conseguiram sobreviver a uma transição política de uma forma incrível, de um governo que basicamente eliminou esse quadro institucional e, após a transição, esse arranjo foi restabelecido. Então, realmente, estão com uma visão de longo prazo, não foram desanimados por questões de muito curto prazo. Isso é mais importante? Lembrar sempre das metas maiores? Sem dúvida, e é preciso ter o apoio político, mas, ao termos o arcabouço jurídico, podemos garantir, então, que as avaliações sejam feitas. E, por isso, priorizam essa legislação, não é? E diz lá na avaliação, ou melhor, na legislação, que a avaliação deve ser realizada de acordo com o projeto anual que vai para o Congresso. Então, temos que apresentar relatórios de avaliação que farão parte do processo, como insumo para o processo orçamentário. Temos essa obrigação. E é muito importante para que tenhamos apoio de todos os ministros que administram suas políticas de modo a encontrar espaço fiscal para colocar, alocar o dinheiro do contribuinte em projetos que o mereçam. Já mencionou o arcabouço jurídico, o apoio político. O que mais considera importante para criar sistemas de monitoramento e avaliação fortes? Esses são muito importantes. Apoio político, sem dúvida, é importantíssimo. É a condição sine qua non. Mas realizamos avaliações no Brasil há muito tempo. Então, já geramos capacidade para avaliar políticas públicas e temos o apoio de outras agências também. O Banco Mundial, por exemplo, nos ajuda com inúmeras avaliações, o que vem se tornando muito importante. E seria omisso de minha parte não mencionar o parceiro como centro para aprendizado, avaliação, resultados e melhorar a qualidade das avaliações que temos no Brasil. Temos muitas pessoas no governo que são instruídos, foram até alunos em cursos nesse sentido. E eu diria que o treinamento é muito importante e ampliar essa capacitação nas universidades, por exemplo, tem sido muito importante também. E, de certa forma, temos tantas questões essenciais para serem melhoradas, e isso atrai o interesse não só de brasileiros, mas também de pessoas como nós,
as pessoas no meio acadêmico ou no Banco Mundial. Temos um ambiente de pessoas que realizam avaliações independentes acadêmicas. Eu vejo que a meta agora é usar essas avaliações, não é? É a parte mais importante. E o desafio agora é como fazer uso dessas avaliações. Uma das coisas que fazemos é que temos esses relatórios de avaliação. São públicos, mas ninguém lê. Então, o que nós fizemos no mês passado, realizamos um seminário de um dia, convidamos os 5 ministros envolvidos no conselho, que são parte do conselho, e começamos, então, a preparar resumos de relatórios. São resumos de 2 páginas, visualmente muito atraentes, com infográficos, e rapidamente a pessoa tem uma ideia clara do que contém o documento. E muitos ficaram interessados em aprender mais com esses relatórios. E existe um sobre a reforma tributária que está agora sendo discutida no Congresso. Temos 2 relatórios que tratam desse tema. E essa foi uma forma de atrair interesse para o processo de avaliação. Mostramos que já existem relatórios de avaliações sobre essas questões. Houve muita cobertura por parte da imprensa também, e o IAG deve ter a mesma experiência. Quando consegue atrair atenção quanto ao trabalho de avaliação sobre questões estratégicas do banco, isso torna o trabalho muito mais útil e alimenta o processo. Sem dúvida, a comunicação é o elemento central. E a comunicação com o gerente do programa desde o início e com a sociedade, especialmente com o Congresso, que considero também muito importante. Uma das coisas que vemos no GEI é que, às vezes, há tensão entre os dois lados. Isso acontece no Brasil, sem dúvida. E como administram essa tensão? O Congresso é independente na sua tomada de decisões. Então, o que podemos fazer é apresentar dados, provas, em prol da melhor decisão. Acredito que todos que trabalham na geração de conhecimento, a grande questão agora é a inteligência artificial, machine learning, e a forma como geram dados. O governo brasileiro tem alguma estratégia para a integração da inteligência artificial e machine learning no seu processo de avaliação? Essa é uma pergunta muito importante, e eu diria que não. Muito bem, o que é uma pena, porque eu acho que seria muito importante, aceleraria muito o processo de avaliação. A forma como realizamos as avaliações no governo, uma vez selecionada a política, damos início a discussões e, então, precisamos pedir acesso aos dados, o que será permitido por sermos quem somos, mas talvez demore muito. O que é importante para que a avaliação ocorra e não é integrado com outras políticas. Então, se eu tiver um programa de saúde, por exemplo, que sabemos que tem um impacto de educação, às vezes não conseguimos conectar os dois.
E se pudéssemos integrá-los a tantas iniciativas de integração, mas não estão ligados à avaliação. Eu diria que há ministros que fazem isso de forma isolada, trazendo dados de outros ministérios, mas sem comunicação com outro ministério e sem comunicação com o Congresso. Então, se fosse possível reunir todos esses conjuntos de dados administrativos junto com os dados estatísticos do censo, seria fantástico. Isso está na nossa pauta, mas vai ser função de quem? Ainda estamos decidindo. Hoje de manhã, deve ter ouvido que uma das coisas que o Banco Mundial está contemplando profundamente é o Evolution Roadmap, um roteiro para a evolução, uma nova visão para o banco, para que o banco consiga, por um lado, atender bem seus clientes e trazer os resultados desejados e, ao mesmo tempo, pensar nas questões existenciais, como mudança climática, inequidade. Teria algum conselho para o Banco Mundial sobre como deveria fazer tudo isso dentro do seu processo de monitoramento e avaliação? Bem, o que nós fazemos é que entendemos a relevância dos programas e que a avaliação é importante. Como definir relevância? Questões sociais, questões ambientais, mudança climática são relevantes, não só para o Brasil, mas para o mundo todo. Se conseguir dar mais peso a questões relevantes no processo de seleção de programas e projetos, seria importante, é o que nós estamos fazendo. A relevância é um critério que envolve, de certa forma, as prioridades do plano plurianual no nível do executivo, mas também precisa dar conta das necessidades das minorias. Se os programas atendem essas necessidades, se houver, por exemplo, mais de um ministério envolvido no programa, esses são critérios que ajudam a definir o nível de relevância. E a seleção de programas com esses critérios seria importante. Eu espero que minha chefe esteja ouvindo isso. Sem dúvida, como selecionar as grandes avaliações estratégicas são algo essencial. E sendo muito objetivo, também importante. Senão, não fica bem definido. Queremos esclarecer precisamente o que significa relevância. Eu estou de olho no horário. Alguém gostaria de fazer uma pergunta? Por favor, aproveitem. Eu cheguei primeiro. Muito obrigado por seus comentários. A questão da Amazônia no Brasil, obviamente, a degradação da Amazônia, esteve no foco do pronunciamento do novo presidente Lula. Ele tem planos específicos para tratar dessa questão? As pessoas se importam com a Amazônia, não é? Que bom, que bom. Eu diria que na nossa secretaria
helping this council, right, which is basically running. Temos o apoio ao conselho que realiza avaliações posteriores a projetos, mas também a projetos que estão em andamento para ajudar a redesenhar as políticas, mas também apoiamos os ministérios em avaliações ex ante. Ministros, o ministro do Meio Ambiente, por exemplo, para ajudá-los a formular políticas. Isso, sem dúvida, faz parte da nossa agenda. Também há políticas da agenda verde, a agenda da mudança climática, que foram avaliadas também. Então, não só sobre a Amazônia, que obviamente é muito importante, mas sobre o meio ambiente de modo geral. We've been through a period in this country where we had a... Houve um período... Cuidado, Andy. Houve um período no nosso país em que havia uma facção que não acreditava em provas científicas, mas sim fatos alternativos à realidade. A pergunta é, existem períodos quando a política é inimiga da decisão baseada em fatos, o que exige que os avaliadores tenham à sua disposição para conseguir usar provas quando os canais estão bloqueados nesse sentido? Excelente questão, devo dizer. Eu diria que a Secretaria de Monitoramento e Avaliação das Políticas, que foi criada em 2019, durante a administração anterior, o governo anterior, e a origem para criar essa secretaria era para dar legitimidade aos exames de gastos e despesas. Em vez de fazer um corte linear no orçamento, essas avaliações permitiriam os membros do governo a fazer cortes onde eles julgassem necessário. Mas isso parece estar em contradição com a ideia de que não se utilizam os fatos científicos para tomar decisões. Então, num certo sentido, isso cria um problema, porque eu, como membro do mundo universitário, sei que trabalhar com avaliações, e eu faço avaliações há décadas, a conclusão que eu sei é que, apesar de que trazemos fatos comprovatórios, não parece ciência. Isso ajuda, mas também nos fere um pouco a nossa consciência como avaliadores. Apesar de nós usarmos fatos científicos, não nos consideramos cientistas. Isso fere o nosso orgulho, né? Porque nós nos consideramos cientistas. Mas utilizar a ciência como base de decisões, a administração anterior que não acreditava nessa no uso da ciência para tomar decisões, alternativamente, para essas pessoas, o uso de fatos alternativos não causa contradições. Muitas vezes, e assim que deveria ser, as avaliações são baseadas em fatos, né? Mas certos governos achariam mais difícil usar essas avaliações baseadas nas ciências para redefinir suas políticas. As avaliações não eram utilizadas diretamente para reformular as políticas. Apesar de termos o quadro jurídico que assim exigiria, essas avaliações não são usadas para reformular as políticas, porque os responsáveis
não viam essas avaliações como sendo parte do programa. Eles diziam, não, isto não faz parte do meu programa, não é o que eu vejo, não faço as constatações aqui diariamente no meu trabalho. Mas uma vez que se reúnem os avaliadores e os administradores, estes últimos vão compreender o valor das avaliações e vão, então, dar o devido valor à ciência que estaria por trás do processo de avaliação. Está convencido, Andy? Ele parece ter um ar cético, mas ficaremos por aqui. Mais alguma pergunta por parte da plateia? Muito obrigada por compartilhar conosco aspectos muito importantes da política brasileira. Nós colaboramos com a Colômbia. Uma das coisas que discutimos com eles é como é que eles poderiam fortalecer seu próprio papel como fortalecedores de certas iniciativas do nível do governo. O Brasil tem uma grande tradição, tem a capacidade dentro da burocracia, dentro das universidades. Como vê o seu próprio papel como desenvolvedor de capacidades no seio do governo? O desafio principal que eu me confronto é que a minha secretaria é formada por 30 pessoas, é muito pequena, é uma equipa muito pequena para fazer as coisas como deveriam ser feitas. Felizmente, o governo federal tem uma escola de administração pública que ajuda a formar essas capacidades e competências. E nós trabalhamos também com outras instituições, o que é importante. Então, a piada é que quando eu comecei a trabalhar nessa secretaria, a missão era melhorar a qualidade das despesas públicas e até através de maior eficiência, naturalmente. Então, eles deram-me o mesmo número de funcionários que tinham antes, mas triplicaram a carga de trabalho, justamente para pôr em prova minha própria eficácia e eficiência, né? Mas o Brasil, tendo em vista sua natureza federal, tem de levar em conta os estados na articulação dos seus sistemas de monitoramento e de avaliação. Quer dizer, que não é só apenas criar capacidade e competência no seio do governo federal, mas para os ministérios mais importantes, eles dispõem de departamentos de monitoramento e avaliação, mas isso não passa ao nível estadual. O nível estadual é organizado diferentemente do nível federal. Então, nós temos de ajudar os estados a pôr em pé os seus próprios sistemas de monitoramento e avaliação. Esta é basicamente a situação. Nós não temos o número suficiente de pessoal para formar. A nível do Estado, nós não podemos fazer nada mesmo. É um grande desafio. Mas você acha que isso faz parte do propósito da sua secretaria? Será que uma capacidade maior, maior número de funcionários melhoraria essa situação? O que nós gostaríamos de fazer é de criar essa cultura de monitoramento e de avaliação dentro do governo federal, mão municipal também, mas sobretudo federal e a nível estadual. E como se alguns dos estados do Brasil são muito grandes, diz o cavalheiro. É claro que ninguém gosta de ser submetido a uma avaliação. Não, algumas pessoas até gostam, mas são exceção. Poucas pessoas
apreciam receber um feedback, uma reação. E aqueles que mais desgostam do feedback ou da reação dos outros, da opinião dos outros, são os próprios avaliadores, né? Mas uma vez que se mostra a pertinência desses feedbacks, e quando, a partir do momento que se mostra que a avaliação é uma ferramenta útil, isso é que eu acho que, para mim, o objetivo é fazer com que as pessoas vejam a avaliação como essa ferramenta para melhorar as suas políticas, melhorar o que fazem. Há um do meu programa aqui mesmo e me deu um feedback não solicitado e, bom, foi muito bem-vindo. Temos alguns minutos ainda. Uma das perguntas online é a seguinte: qual pensa ser o papel do desenvolvimento, dos parceiros de desenvolvimento para o desenvolvimento desses entidades de monitoramento e avaliação? O que é que os parceiros do Brasil poderiam fazer nesse sentido? Aprendemos muito com os nossos parceiros do desenvolvimento, porque eles têm as suas próprias avaliações e há certas sugestões que são baseadas em fatos e que ajudam a tomada de decisão. Mas nós não temos recursos suficientes para fazer aquilo tudo. Nós somos... Então, o intercâmbio de conhecimento é muito importante e o financiamento também. E também para consolidar a capacidade de avaliação. Formação é muito importante também. E também propagar esta cultura da avaliação, não só a nível do governo federal, mas a nível estadual também. E permita-me dizer também que algo sobre a importância de avaliações bem elaboradas, bem concebidas, e o banco ajudou isto a realizar certos tipos de avaliações que são importantes, porque elas identificam o impacto de um programa determinado. Isto é muito útil para poder convencer as pessoas da pertinência, do valor, sim ou não, dos programas em questão. Se o programa deve continuar, etc. Essa experiência foi muito boa para as pessoas que observam o que está acontecendo e essas avaliações ajudam a mudar os programas. É isso que está dizendo? A Bolsa Família já existe há 20 anos e ela mudou muito nesse processo. Como ferramenta para lutar contra a extrema pobreza e para também lutar contra a desigualdade. Se se examina a progressão da desigualdade no Brasil, vê-se que a Bolsa Família teve um impacto, mas é mais para reduzir a pobreza extrema é que a Bolsa Família teve um impacto importante. Ainda há desafios, claro, a enfrentar com essa política, sobretudo depois das mudanças que sofreu no governo anterior, mas aprendemos muito com as avaliações que foram feitas da Bolsa Família para que pudéssemos transformá-la e fazer com que tivesse esse grande impacto. Aprendemos muito também com os registros, né? Os cadastros, por exemplo, a maior parte das administrações que eu conheço foram feitas com base em dados administrativos, com esses cadastros tendo sido bem elaborados e confiáveis. Isto ajudou muito nos últimos meses. Eu vou lhe fazer aqui uma última pergunta neste último minuto. O Banco Mundial faz muito trabalho de avaliação, de monitoramento dos seus próprios programas e projetos que ele financia. Você gostaria de ter um papel nessas avaliações e como participaria delas? A nossa secretaria, para muitas das políticas que nós avaliamos, nós convidamos a
participação de avaliadores externos. Então, haveria um papel para o Banco Mundial para nos ajudar nisso. Muito obrigado. Sem dúvida. Foi uma conversa muito interessante. Aprendi muito. Muito obrigado. E eu passo a palavra agora a Sabine. Muito obrigada. Muito obrigada, Sergio. Muito obrigado por esta conversa tão franca e enriquecedora. Achei muito interessante. Muito obrigado por ter feito essa longa viagem do Brasil para o evento inaugural do 50º aniversário da IBG. Agradeceria aos nossos maravilhosos oradores. Hoje, o nosso público aqui na plateia e online, se não me engano, há centenas de participantes online. Não estamos sozinhos aqui nesta sala. Achei que os intercâmbios foram muito enriquecedores, foram muito fonte de inspiração e fizeram-me pensar em tantas coisas novas. Eu agradeço o conselho que recebi, os conselhos que eu recebi aqui dos meus predecessores que estão aqui conosco e espero poder continuar essas conversas nos meses vindouros. Acho que foi um acontecimento maravilhoso e gostaria de agradecer Sabine Durier, sua equipa, pelo trabalho excepcional que fizeram, fazendo com que esta manhã fosse um grande êxito. E também a exposição que está aqui no hall de entrada. Como elas disseram, foi necessária a participação de muitas pessoas para fazê-lo. Gostaria de convidá-los agora para que me acompanhassem até o salão de entrada para inaugurar a exposição deste 50º aniversário. Essa exposição vai permanecer ali mais uma semana. Há refrescos e espero poder conversar convosco em pessoa diretamente. Muito obrigado a todos.